viver em harmonia. Aí, pequenininho, já sabe. O que que é harmonia? Hã? Aquela de fera. Isso, bela. Meu irmão, o mundo assim, ó, tremendo de emoção. A força do coração. Você que de repente, pô, já ganhou algum troféu, alguma medalha, nossa, já se apresentou, já ganhou até um cachezinho em uma festa de aniversário, coisa e tal, vem aqui no nosso show mostrar sua arte. Manda ver o som, essa galera de feras!